Após 2 anos sem a realização do vestibular por conta da pandemia, a UNEB retorna com o processo seletivo, realizando as provas para o ingresso no semestre 2022.2. Bem, foi um grande desafio em 6 meses conseguirmos organizar um processo vestibular da UNEB. Por ser uma universidade multicamp, a dimensão de estrutura é enorme, mas nós conseguimos disponibilizar 3.401 vagas em toda a Bahia e tivemos uma procura por mais de 12 mil inscritos. Não tivemos vestibular nos 2 últimos anos, garantimos agora o vestibular no meio do ano para o ingresso no segundo semestre e temos também já o planejamento para o vestibular no final do ano para ingresso no ano de 2023.1. A perspectiva é que tenhamos, de fato, uma ampliação do número de estudantes na graduação da nossa universidade, sobretudo estudantes oriundos das classes populares, estudantes das cidades circunvizinhas, da onde nós temos os campi da UNEB, para que, de fato, a universidade venha, assim, se caracterizar como uma universidade que traduz a inclusão de pessoas em todos os aspectos. Muito grande nesse período pós-pandemia, a gente retornar nossas atividades presenciais, inclusive o processo seletivo, que ele ficou comprometido ano passado por conta desse processo pandêmico. Eu acho que é uma forma de inclusão na universidade, uma universidade pública que defende o acesso de todas e todos. Então é um momento de vitória estarmos realizando o vestibular nesse momento no meio do ano. Assim como também o vestibular no final do ano, que a gente está se organizando para que aconteça de forma efetiva. Sem grandes intercorrências, a aplicação da prova do vestibular UNEB foi realizada em 2 dias, contando com a participação de 10.093 candidatos. O índice de abstenção total deste ano foi de 17,3%. Aqui foi bem tranquilo. Fechamos os portões no tempo certo, 7h50, não tivemos atrasados, não tivemos nenhuma intercorrência. Foi bem tranquila a entrada deles, sem aglomeração na frente, tudo bem dentro do que a gente espera, né? Das ocorrências. Preocupação com a preparação após um longo período sem aula presencial nas escolas foi um dos sentimentos dos estudantes que participaram do processo. Contudo, os estudantes avaliaram positivos os temas da redação e o formato das provas. Bom, foi muito difícil porque na pandemia a gente acabava se perdendo no EAD, entendeu? Algumas aulas realmente não tinha aquele afinco assim para assistir, a concentração também, ficar muitas horas sentado no computador é terrível, as vistas, pelo menos eu que uso óculos também já tenho esse problema de visão, é ruim, mas tipo, tentar se concentrar o máximo e ficar feliz quando você anota aquelas coisas, sabe, ou estuda pequenas partes do assunto é importante. Eu já tive 2 aprovações esse ano já em vestibular, mas foi com aquilo, né, tentando me esforçar ao máximo e tentar se concentrar nas provas. Eu acho que fazer relaxado, acho que é o maior segredo, assim. Foi bem, foi tranquila. Estava dentro dos padrões normais, tudo que a gente vê conforme ensino médio, tudo muito bem. Eu gostei dos 2 temas, tanto do efeito estufa quanto dos impactos na saúde pública brasileira com cigarro eletrônico. Achei muito bom. E como a UNEB é uma faculdade estadual e eu tenho muitas recomendações da UNEB, pessoas de família que são professores da UNEB e têm acesso à UNEB, e eu sempre quis, né, fazer ou a UFBA ou a UNEB. Os gabaritos dos 2 dias de provas já estão disponíveis em vestibular2022.uneb.br. Os resultados do vestibular devem ser divulgados a partir do dia 29 de agosto.